vocês aqui um material diferente. Eu trouxe para vocês aqui hoje um baile pronto, né, em forma de playbacks, né, para você que quer tocar o seu baile já com as introduções, com tudo prontinho, né, é só colocar a voz em cima, fica legal, fica muito bom, né. Então, eu fiz um repertório aqui que contém 87 músicas, né? Essas 87 músicas, isso dá 4 horas e meia de baile, tá? Então, você que toca aí para terceira idade, bailes, festas, eventos em geral, né? É um repertório muito bem elaborado, né? Músicas tudo emendadas de 3 em 3, né? Porque você precisa, você não pode parar, né? Então você vai tocar 3 músicas, você para, vai para outro, e outras músicas e assim por diante. Essas músicas, elas vêm, você pode reproduzir elas no teclado, né? Sendo um teclado desses que é mais atual de agora também, né? Que reproduz esse formato, né? Ele não é MP3, mas é um formato que vários teclados reproduz, né? Aí qualquer coisa você entra em contato que a gente vai explicar detalhes aí, tá? Ele só não vai rodar naqueles teclados que é com disquete, né? E tem disquete, ou mais antigos assim, né? Mas os outros teclados vai rodar com certeza. E aí você pode reproduzir e bota ele para rodar de 3 em 3, vai funcionar perfeitamente. Você pode tocar o seu baile normal, tá? E essa gravação foi feita. Eu mesmo fiz nos teclados, né, tocando, né, para representar mesmo como se fosse uma música ao vivo mesmo, né? Esse formato não é um formato MIDI, tá? Eu tenho ele também em MP3, tá? Se você tiver um teclado inferior que você não pode reproduzir, você pode usar qualquer aparelho que reproduz MP3 e você pode rodar. Hoje em dia até em celular você pode rodar, conecta um cabo e enfim, você pode fazer de várias maneiras, né? Mas se tiver um teclado que roda, melhor ainda. Um teclado que roda direto, né? Você tem essa opção de rodar direto no teclado, fica melhor, ok? E se você quiser conferir então a lista de todas as músicas que vem, você, no final do vídeo, eu vou disponibilizar a lista de todas elas. Assiste o vídeo até o final. No final eu vou ter a lista, vai ter a lista completinha de todas as músicas que vem, tá? Caso você precise mudar o tom de alguma música, digamos que você tenha ali naquela sequência de 3 músicas, você queira mudar a música do meio, eu quero baixar o tom dela, então você vai entrar em contato com a gente vai baixar o tom para você, ou aumentar, enfim, né? Claro que tem um custo, né? Mas um custo baixinho, para quem adquirir esse pacote, tem um custo bem baixinho para a gente fazer essa mudança. E também, mesma coisa serve também se você quiser mudar a música, né? De repente você não gostou, eu não gostei daquela música ali, eu não toco essa música, não gosto, não quero essa aqui, eu quero uma outra. Então você pode também estar mudando e a gente pode escolher uma outra música, a gente coloca no lugar daquela. Esse repertório você pode fazer, esse que é uma base de um repertório, né? Que é mais músicas que são mais tocadas hoje nos bailão. Mas você pode montar o seu repertório, modificar, né? Fazer e tranquilo, tá? E também junto com esse repertório eu tenho um pendrive, tá? Que vem com todas as músicas para você ouvir as músicas originais, porque de repente aqui no meio vai ter uma música que você não conhece, você vai procurar na internet, você não encontra a música certa. Então eu já tenho um pendrive com todas essas músicas prontinhas, tá? Se você quiser, você pode adquirir também esse pendrive com todas as músicas para você poder ouvir elas, né? E decorar o repertório, e aí sim você vai cantar e vai deixar o repertório tudo ok para quando for tocar ficar tudo certinho, ok? Então, gente, qualquer dúvida que você tiver sobre o repertório, entra em contato com o nosso WhatsApp, que sempre está aparecendo, sempre está na descrição do vídeo, né? Você pode entrar em contato e a gente tira as dúvidas que você tiver referente a qualquer dúvida do repertório, qualquer dúvida que você precisar sobre teclados, tá? A gente sempre está à disposição, ok? A noite está linda, maravilhosa, meu bem. Bela senhorita, deixa eu sentir seu calor, ficar a seu lado. Quase que a vou ver.
maravilha eu contemplo a criação. Rosas vermelhas eu vou mandar entregar a você. Quem sabe elas vão te convencer. Posso provar que é você que eu amo. Ok, aqui para você colocar ele, você vai só apertar o botão USB, né, do teu teclado, pode ser diferente, mas enfim, depois a gente manda um vídeo explicando passo a passo, né, como fazer. Apertou o botão USB, né, ele vem aqui na opção de áudio, o teu teclado tiver essa opção de áudio, né, só você apertar o Enter, e aí aqui aparece todas as músicas já, tudo emendado em 3 em 3, né, vou botar aqui, por exemplo, um shot, né, só aperta o Enter, e aí você aperta o play, né? E você pode fazer uma base ainda junto, por cima desse ritmo também, se você quiser. Escolher outros aqui, né? É isso, enfim, né? Aqui ele já está em ordem conforme eu montei já, mas você pode mudar a tua ordem, você pode fazer da forma que você quiser, renomear, botar nome em ordens diferentes, isso você que define, tá? Eu já coloquei uma ordem que funciona legal para baile, tá? Que já é uma ordem assim, que é só você apertar o play, digamos, e deixar tocar, né? Mas se você quiser mudar, você pode mudar, né? Isso não tem erro, né?